Aí o início do combate. Já partiu direto ali, telegrafando o double leg. O Pedro conseguiu defender aí o Assuério. Já mantendo encurralado aí o Assuério nas cordas de Pedro. Muito forte, uma boa envergadura. Já conseguiu uma bela queda aí o Assuério. É, já caiu montado, né? Caiu montado. Agora é uma questão de tempo para ele sair ali. Tentando tirar os braços, o braço esquerdo, a Sueri, fazendo ali os ganchos nas pernas do Depedo para evitar que ele dê o upa. O Depedo conseguindo travá-lo aí até o momento. Tá puxando a cabeça do Depedo agora o Assuério, né? Tentando tomar distância para começar a bater o rosto do seu adversário, o Assuério Silva. Tentando aí livrar o braço esquerdo, Depedo procurando, logicamente, travá-lo o máximo possível. Trabalhando bem os ganchos ali nas pernas. Agora sim conseguiu. Depedro aí, uma situação muito incômoda e trabalhando bem aí, com muita tranquilidade os ganchos, o Assuério, com calma por cima, pesando bem. E começando aí a aplicar um castigo já no Depedro. É, o Depedro não sabe para onde virar o rosto, né? Vira para um lado, apanha com o braço esquerdo. Vira para o outro, apanha com o direito, né? Agora tá nas costas do Depedro, tentando se levantar. E é forte, hein? Levanta com tudo. Viu que ele estava em uma posição muito ruim, virou de costas de qualquer maneira. Explodiu muito bem, né? Se levantou, é muito forte o Depedro. Mesma coisa ele fez contra o Buda no Heroes. Ele saiu e acabou ainda que conseguiu finalizar o combate. Um desgaste muito grande. É, ajoelhada na parte externa da coxa esquerda do Depedro. Ele tá sentindo, tá ficando incomodado ali. Vai aplicando ajoelhadas o Assuério, hein? Aqueles golpes ali machucam e incomodam bastante. É, o atleta muito forte, muito pesado. Massa muscular muito grande, bem solto. Quer dizer, os golpes entram, vão magoando bastante. Agora procurando colocar no joelho esses golpes. De Pedro procurando respirar. É, acho que... Olha só a expressão de dor aí do De Pedro, né? Tá doendo demais agora. Provavelmente ele não vai conseguir nem pisar direito. Ele vai ter que ir pro chão, né? Porque ele não tá conseguindo andar, né? Não vai conseguir andar. Aí o negócio é ir pro chão. Assuério usando bem o seu peso, procurando mantê-lo aí o mais encurralado possível. Agora aí o Depedro consegue inverter a situação. E o Depedro não parte pra ajoelhada não, ele parte para tentar o pisão ali, né? Aí o Depedro aí procurando colocá-lo, segurar aí o quadril do Assuério. No corner, tentando pegar aí a sua perna para levá-la ao chão. Procurando sair do canto, o Assuério, tentando girar. Conseguiu. O De Pedro ali, ele estava mais era fazendo uma finta. As pessoas se iludem muito com o De Pedro. Ele ficou fazendo mais uma finta, parece que está sentindo, mas aí está firme e forte no combate ainda. É, o De Pedro agora fez sinal positivo para a Sueli. Tentou se entourar ali, não deu. Agora fica preso no canto ali no ringue, o Assuério Silva. Novamente aí nessa posição. Vamos ver se a Sueli vai conseguir continuar mantendo seu ritmo. Se não vai cansar, o De Pedro é bem condicionado. E ele vai... Apesar dos 35 anos, né? É, mas ele está muito bem condicionado e ele vai... E ainda ele gosta do combate quando dura. Ele acredita bastante no seu condicionamento. O
tentando aí a queda, consegue muito bem, novamente montado, estava uma posição boa ali no braço, o De Pedro por dentro, conseguiu, pode até pegar aí uma cervical, complicar aí pro De Pedro. Tá aí tentando a cervical, De Pedro resistindo. Você está vendo como o posicionamento do Miguel Repanas ali, ele fica bem perto justamente para ver o que está acontecendo ali, né? Aquilo que nós havíamos dito, o De Pedro ele é muito comprido, ele complica muito o combate, ele aparentemente está numa situação bastante desconfortável e incrivelmente consegue sair. Ele vira da maneira que as pessoas imaginam que nunca possa fazer, dando as costas e se levanta e acaba que ainda consegue sair. Novamente a Sueli está numa boa posição, vai desgastando bastante o De Pedro. Vamos ver aí como é que ele vai suportar essa montada. Está o Rafael procurando passar instruções para o... mandando ele puxar para a briga, né? Puxa para a briga. Sueli aí bastante ofegante, os atletas muito pesados. O desgaste é muito maior. Aproveitando bem a posição, procurando respirar. Procurando aí seu corner, as instruções. Daqui a pouco o round vai acabar e vão ter que recomeçar aí todo esse trabalho de pé novamente. É, o De Pedro novamente virando de costas de qualquer maneira aí. E sai. Impressionante, né? Como ele sai da posição, ninguém espera, ele explode e sai. É muito forte. E a respiração dele está melhor do que a do Açueri. Tá com firmeza. Boa. Olha aí, um direto e direito, hein? Atingiu e olha, sentiu agora o De Pedro, hein? Condicionado para continuar a sua sequência aí, as suas investidas, ele poderia até já ter terminado o combate. Novamente o De Pedro tentando virar de costas para sair. O Sueli agora está tentando pesar, não deixar que ele se levante. Mas ele vai empurrando, ele vai contra tudo e faz o que não deveria ser feito. E... você viu o Jorge Guimarães ali nos bastidores, a movimentação do joinha. Estava dentro do vestiário acompanhando o aquecimento do Pelé, que dentro de instantes será no ringue na sétima e última luta, que é a luta principal da noite contra o Diamante Negro. E aí o segundo round desse combate. Suélio Silva e De Pedro. De Pedro de qualquer maneira, de cabeça, com a cabeça virada. Ele vai empurrando, vai igual um trator. É muito forte o De Pedro. Vai conseguindo manter aí o Suélio preso às cordas. Agora baixou demais a cabeça do De Pedro, hein? Tá tentando ali ganhar a perna para pôr o Assuero para baixo. Vamos ver se o Assuero vai tentar aplicar a mesma queda que ele aplicou no primeiro round. Agora sim, cotovelada. Estava colocando soco sem efeito. Cotoveladas fazem maior efeito. Tá entrando bem, o De Pedro já cedeu. Já voltou aí novamente a sua carga. É um guerreiro, é um valente o De Pedro. Não tem muita técnica, mas vontade ele tem de sobra. Tentando pôr o Assuero para baixo. Assuero aproveitou ali a corda, não foi. E aí, uma nova reclamação do De Pedro. Não, dessa vez não foi na luta. É, ele tá exagerando, já começou a exagerar, né?
tudo aí, no final do na época dos barracos de pau lá na pedreira, onde vocês estavam? O que vocês deram por mim? O que vocês fizeram por mim? Agora tá de olho no dinheiro que eu ganho? Agora tá de olho no carro que eu dirijo? Demorou, eu quero é mais, eu quero até sua alma. Aí, o rap fez ser o que eu sou. Ice Blue, Ned Rock, KLJ e toda a família, e toda a geração que faz o rap, a geração que revolucionou, a geração que vai revolucionar. Anos 90, século 21, é desse jeito. Aí, você sai do gueto, mas o gueto nunca sai de você, morou, irmão? Você tá dirigindo o carro, o mundo todo tá de olho em você, morou? Sabe por quê? Pela sua origem, morou, irmão? É desse jeito que você vive, não lembro o drama, eu não li.